sinto um desafio de alto nível hoje aqui, rapaz. Pô, seu Zé Ruela, como é que você faz gol de falta? Muito boa, Neto! Você pode, cara. Que absurdo que vocês estão assistindo aqui nesse desafio. O goleiro chegou. Desafio do Fred, estamos aqui com o Netão. E aí? Fala, Netão, cara. Desafio do Fred é um desafio meu, né? Porque pra ganhar do seu é brincadeira. Netão, tem 3 anos que eu queria fazer esse desafio. Enfim, a gente conseguiu. Estamos em Orlando, estamos aqui na Florida Cup. Eu já falei isso todas as vezes que eu participei dos programas do Neto, seja na TV, no YouTube, na rádio. E nunca falei aqui no Desimpedidos que o Neto é o meu primeiro ídolo no futebol. Eu fiquei muito feliz com isso. A verdade é assim, eu não bato mais falta assim, né? Até brinco assim, bato bem na bola. Mas eu acho que o desafio é legal para que as pessoas possam entender que o desafio é só um desafio legal. Sem isso, desafio exatamente. De quem querer ganhar. É óbvio que na hora que a gente for competir, eu vou querer ganhar de você e você óbvio. De mim. Mas tá aqui no Desimpedido de novo. É muito legal. Legal aquele dia que também fiz um do carnaval. Acho que foi um dos melhores que eu fiz. Também. Gente, foi impressionante. Aquele do carnaval foi do cacete. Neto, é papo reto. Fala na lata sem temer o desafeto. Mas sabe o que eu tava pensando aqui? Eu falei, pô, você é meu primeiro ídolo no futebol e tal. Eu ia te perguntar se quem bate falta é um dom ou se a pessoa treinou e ela conseguiu bater bem na bola. Será que hoje eu bato falta porque eu gostava de ver você batendo falta e desenvolveu esse dom? É igual você. Eu sempre, quando era gandula no Guarani... Eu jogava nas divisões de base do Guarani. Eu tinha 11 para 12 anos. E eu que pegava as bolas e levava pro Jorge Mendonça cobrar falta. E aí eu fui vendo ele fazer... Mas desde criança eu já batia bem na bola. No União Possense, lá em Santo Antônio de Poça. Aí eu fui ver Zico no Canal 100. Aí vi Jorge Mendonça, o Tom Lira, Dicá, Zenon. Porque aí, como eu já me transformei em jogador profissional, eu fui ver os caras. E aí... Já sendo profissional, já, você ainda aprendi já, com os outros. Isso, isso. Aí teve um dia que o Jorge Mendonça falou que eu tinha que fazer paredão. Qual que é a intenção do paredão? Você tem que chutar a bola voltar na sua mão. Agora que você chutar a bola sair lá, você errou. Que é isso? Precisão. Aí eu comecei a fazer. Aí um dia, pô, eu vi o Nelinho falando, porque antigamente as bolas não eram impermeáveis, né? Que é igual essa aqui, entendeu? Que é uma baita bola. Aí ela estufava. Então como é que na chuva você batia de 3 dedos pra você fazer a curva? Quantas curvas ia sair? Aí o que eu fazia? Eu pegava no Guarani, pegava o balde, enfiava a bola no balde de água, aí a bola estufava e eu pum. E aí eu sabia como é que eu tinha que meter a coisa. Eu fui aprendendo, aí eu fui me especializando nisso. Coisa que hoje não tem, né? O pessoal não treina mais, né? Não, os caras não sabem chutar bola. Não é que os caras não treinam. Você vê, o cara bateu o escanteio, ele bateu o escanteio pro cara de anão, um pimbolim. O cara que bate o escanteio, que vai 3 zagueiros cabecear a bola de 2 metros, até a bola vai no chão, o cara é filho da puta. Se eu tô jogando, eu mandei tomar no cu, pô. É boa, né? Então chegou. Outra característica sua é que você é muito polêmico. Quando que você descobriu que você era polêmico assim? Tipo, desde moleque, na época da escola, ou foi quando você entrou no futebol mesmo? Não, foi quando eu nasci de parto normal e aí eu mandei todo mundo tomar no cu. Que eu nasci com 4,5 kg, eu achei, a partir daí eu fui polêmico, meu pai largou da minha mãe. Aí já fui. Aí eu falei, pô, eu me tornei polêmico ali no nascimento, entendeu? Isso é verdade, que eu sou nasci de parto normal e 4 kg, mas assim, ó, eu não sei se a minha polêmica ou se a minha verdade, ela se transforma em polêmica pras pessoas, a gente tem que interpretar entendi, isso. Entendi, tem esses 2 pontos. Pra você não é polêmica nenhuma, você só fala e... Então, e aí, por exemplo, vou dar uma polêmica que eu levantei, que eu falo direto assim, eu sempre tiro o sarro do Palmeiras, que eles não têm copinha nem mundial. E eles não têm copinha e não tem mundial. Porque quando eu joguei no Palmeiras, nunca ninguém falou pra mim que o Palmeiras tinha mundial. O Veloso, cabelo de boneca, que eu acho que eu vou mandar ele fazer um cabelo igual o teu, eles que são ídolos do Palmeiras, eles nunca falaram pra mim isso. Aí depois que o Corinthians ganhou de 2000, que foi convidado, o pai teve isso. Isso não é polêmica. Se transforma em polêmica, eu falando. Aí eu falei que o Pato, ele tá muito melhor pra casar do que pra jogar bola. Tá, isso é uma opinião minha. Aí... se torna polêmica. Então tem algumas coisas que eu falo que repercute muito, né? Já teve alguma coisa que você falou que você se arrependeu? Tipo, depois que você saiu, você fala, puta, falei bosta. Já. Tipo, algumas coisas já eu falei assim que foram desagradáveis. Já falei do Belete uma vez.
isso foi muito feio que eu fiz. Ele jogava no Barcelona, eu me fudi depois, né? Antes do jogo que ele fez o gol, o terceiro gol da Champions, uhum, da final. Uhum. Eu era comentarista ainda na época do jogo aberto. Um beijo pra Renata. Veio num ponto que tinha acabado de nascer o filho do Beleto. Falei, não, porque bom, espero que ele não jogue igual o pai. Nossa! Mas a hora que eu falei de um jeito... Não sarcástico, entendeu? Sim. Mas eu fui muito indelicado. Muito, muito, muito. Eu não deveria ter feito aquilo. Mas eu pedi perdão pra ele. Uhum. Tal, ele não me perdoou, mas tudo bem. Na semana seguinte, ele jogou e ele fez o gol do título. E aí você tem que ouvir. Você, uhum, ou você vai pro play. Vocês que são da internet, vocês são do YouTube, vocês que são desimpedidos. Pô, se vocês brincam com todo mundo, quando alguém brincar com vocês, se vocês ficarem puto, lógico, então vocês não podem estar aqui. É igual eu. Eu não posso não ficar bravo com ele. Então eu tenho que ir pro play. Pô, eu dei uma informação que o Sidorf ia pro Corinthians, putz, os caras me arrebentaram. É, não, essa é clássica. Pô, é clássica. É, não, essa inclusive eu te perguntei, eu acho que há 5 anos atrás, quando eu tinha o Futebol nas Quatro Linhas ainda. Se você quiser assistir, joga aí, Futebol nas Quatro Linhas, Neto, que aí vai ter uma entrevista minha com ele. Mas eu tô tentando, Fred, fala a verdade, não ser muito indelicado, assim. Mas não é da sua essência? É, mas eu posso fazer de uma maneira diferente. Eu passei um constrangimento agora com o Pato. Puta, conta pra nós. Eu fui no show do Gustavo Lima, que eu amo o Gustavo Lima. Sim, acho que é o maior, eu acho que é o maior cantor do país, o embaixador. É. Aí daqui a pouco eu vejo o Pato de boné com a Rebeca, a esposa dele, passando, né? E eles passaram meio que mocosado, né? Aí eu tô lá quietinho, bem escondido, não sei o quê. Chega o Pato, cara, e ele vem e me cumprimenta. Oi, Neto, tudo bem? E eu me escondendo dele. Entendi. Não me escondendo, mas Pato. E aí ele falou, essa é minha esposa. Tipo assim, você fala dela, você fala mal de mim. Foi o maior constrangimento que eu tive como comentarista. Foi esse dia lá no show do Gustavo Lima. Mas, Pato, você não joga porra nenhuma. Tá jogando nada, velho. Pô, o Pato deu numa moeda... É, legal, cara, ele deu um troco, não, mano, ele... fino. Nossa. Foi fino pra caralho. Ele foi... dói essa, do... Então da hora do Pato mesmo. Não, ah, doeu, isso, cara. Tá, cara, pô, foi um constrangimento que eu tive, cara. Uma parada que eu meio que luto aqui no Desimpedidos, é meio que uma bandeira que eu tenho aqui, é a antiviolência no futebol. Tá. E assim, tipo, eu já sofri algumas ameaças pela internet, pessoalmente, não, nunca tive nada. Não de morte, mas de tipo, ah, você vai apanhar, não sei o quê, nunca mais entra aqui, não sei o quê. Tá, enfim, por ser palmeirense, você é um corintiano declarado e você tá na televisão, que, mano, que é um canhão todo de audiência. É. Tipo, direto você recebe ameaça? Recebo muita ameaça de morte. O que eu fico mais triste é quando o cara fala assim na internet, eu quero que seu filho tenha câncer, eu quero que seu filho morra. Quando você fica atrás de um telefone ou de um computador e que você é o justiceiro da verdade, você é um babaca. Todo mundo tem as brincadeiras, todo mundo, um torce pro Palmeiras, São Paulo, pro Corinthians, a gente não pode ter a violência de bater numa outra pessoa ou xingar uma outra pessoa por causa de time, religião. O mundo já tá tão difícil por causa de religião, de time. Então eu sou muito ameaçado. Tô com meu filho agora ali sentado e eles estão comprando um anual lá. E eu sentadinho, porque eu não sei falar inglês porra nenhuma. Aí eu tô vendo o moleque, sabe quando um cara, tipo, um fã seu te vê e fica desesperado, mas ele tem vergonha de vir até você, porque ele acha que a gente... E eu ainda que sou ogro. Aí eu vejo o molequinho, falei, puta, o moleque me conheceu. Eu fiquei meio inibido assim. Aí passou a avó dele. Seu ridículo. Seu idiota. Falou pra mim assim, cara. Uma senhora de uns 75 anos. Ela me ofendeu tanto, mas tanto. E eu sentado e ela de pé. E eu fiquei extremamente quieto. Falei nada, não respondi nada. Aí quando ela foi embora junto com a família, eu entendia. O que eu entendi? Pô, que eu devo falar mal do time dela, devo falar mal do coisa. Uhum. Ela não deve gostar de mim na televisão, mas ela não me conhece, entendeu? E eu não fiz nada, entendeu? Se é um tempo atrás, pega a peruca dela. Bom, eu tenho um quadro desse 2020 aqui, né, Tão? Que é o Joguei Mais. Tá. Que aí eu vou falar o nome de um cara e você fala se você jogou mais que esse cara ou não. Então vamos lá. Primeiro, Zé Roberto. Muito mais. Pô, você tá de sacanagem. Comparar eu com o Zé Roberto, isso é um brincalhão. Alex Cabeção. Não, ele jogou mais que eu. Juninho Pernambucano. Joguei mais. Mesmo ele sendo campeão na França, não, lá e tudo. Na França eu só perco pro Bonaparte. Valdívia. Joguei muito mais. O que você acha do Valdívia, né? Como jogador, cara, ele é... Pô, ele é um cara, assim, com camisa 8, espetacular, velho. Uhum. Eu queria ele no Corinthians. Ele faz a ligação do,
dos volantes, isso que o Corinthians não tem, o Valdívia faz fácil no futebol de hoje. Pô, ele vem, ele deve meter a bola, ele mete a bola pro centroavante, ele mete a bola nas diagonais. Sim. Pô, ele é um jogador zaço, sendo 8,5, não o 10 que ele foi do Palmeiras. 8,5. De fazer isso, que ele não é fazedor de gols, mas a especialidade dele é deixar os caras... Pô, eu acho ele um cara... É um pifador. É, mas ele é muito bom de bola, só que eu joguei mais que ele. Marcos Assunção. Mas joguei mais que ele. Pedrinho do Vasco. Quem? Pedrinho do Vasco. Mas esse eu tô de sacanagem, né? Desculpa. Ah, pô, vai cagar, porra. Esse é bom. Raí. Quem jogou mais? O Neto ou o Raí? Eu no Corinthians e ele no São Paulo, ele jogou mais que eu. Mas e beleza, então eu tivesse que disputar 10 da seleção na hora. Eu jogo mais que ele. É? É. Tá, beleza. Djalminha. Ele jogou mais que eu. Tá, e o Giovani, o Messias, cara. Jogou mais que ele. Ele jogou mais que você? Puta que pariu. O Giovani, o Djalminho, o Alex jogou muito mais que eu. Se colocar os três em bola parada, eu sou melhor que os três. Bola parada, escanteio, pá. Mas jogar a bola é jogar mais que eu. Cristiano Ronaldo. Pô, isso é uma pica, hein? Porra, esse aí é mais ou menos... Sabe quando você acorda... Eu vou falar de mim pro Cristiano Ronaldo, certo? Sim. Sabe quando você acorda e seu pinto fica dentro do saco? Esse sou eu. O Cristiano Ronaldo é aquele cara que saiu agora, que você aperta aí, sai um cara com uma trolha, o pau do cara vai... Esse é o Cristiano Ronaldo, perto de mim. Você é um brincalhão, pô. Eu sou fãzaço dele, pra mim ele é melhor que o Messi. Ele chama sempre foi. É isso, Netão. Vamos pro desafio. Neto, ó, a gente vai bater da posição de canhoto e da posição de destro. Tá, ó, bom. Fica aqui. Quantas vezes? Quantas você acha bom? Cinquinho de cada lado? Ah, cinco. 5-5-5, beleza. Isso. A gente chuta aqui do meio também, fechou? Tá bom. Se eu perder, eu tenho que falar que o Corinthians é campeão mundial de 2000. Se você perder, você tem que falar que o Palmeiras tem mundial. Pô, mas o Corinthians é campeão mundial. Não, então a gente vai tretar até o final. Beleza, então, mano, então vamos começar aqui. 5 cobranças de cada posição. O Neto falou pra eu começar batendo, né? Bora, alternado, né? Então, beleza. Então eu vou. Mas primeiro novo sempre aqui. Bate primeiro. Você tinha esses negócios de posição da bola, Neto? Essas coisas? Na verdade, eu sempre botei o bico pra baixo. Pra baixo? É. Primeira batida, minha. Como é que eu começo batendo do meu jeito? Mas aí eu vou vendo o Neto e eu vou me adaptando na dele. Neto, não. Que nós é trouxa. Não, tá achando que nós é otário. Ô, Rafael, cuidado de você cair no rio, hein? É, obrigado. Foi buscar um jacaré no lago aqui em Orlando. Ó, só pra explicar a pontuação em caso de empate, o gol vale 10, travessão vale 3 e a trave 1. Fechou? Neto, cara, que da hora, meu Netão batendo a foto de perto. Vou falar a verdade. Esa chica quiere selfie, ella quiere ver. Aquel jefe se dé cuenta que aquí perdió esa mujer. Olha a tranquilidade que o Neto fez esse gol. 10-10. Sinto um desafio de alto nível hoje aqui, rapaz. Tem uma coisa assim, quando eu bato na foto, já que tá com 53 anos, tudo tem um macete, né? Você vê, eu bati a foto, como o goleiro é muito rápido, ele vai melhor no alto. Então eu bati pra ela cair, entendeu? Mas não sei se eu tenho força pra bater 15, né? Pra bater 15 faltas eu não tenho força, mas pra bater uma... Eu sou foda, velho. Vai, na segunda batida. Puta que eu pariu! Pô, isso aí valeria gol, cara. Mas então você me dá 4 pontinhos, porque pegou na trave e no travessão. Não, não. Então só 3 por uma travessão, beleza. 13 pontos. Pega uma. Cara, na bochechona, velho. Que isso? Rafael. Ai! Que absurdo, mano. Caralho.
Mano, vai todas no mesmo lugar certinho, velho. Pô, seu Zé Ruela, como é que vocês não fazem gol de falta? Porra, Corinthians! Mano, o Rafael não encostou em uma bola. Oi, essa foi horrorosa, né, né? Sabe por que eu chutei mais alto? Porque ele é rápido. E ele foi na bola. E lá em cima ele não consegue pegar. Última cobrança. Pra mim, 40. Ah, faz uma defesa, porra! Anão trabalha com o Geraldo, daquele da Geraldo Record. Luiz. Geraldo Luiz. Dois gols só? É. 24 a 40. Matina. Entrou, olhou. Na trave, gol vale quanto? Vale mais. Nossa, vale mais. 51 pontos. Neto, mas vou te falar que, mano, no desafio aqui, eu nunca vi um desempenho desse. Não? Tipo, do cara zerar a primeira rodada, assim, ó, de fazer todos os gols. Então vamos é a primeira vez. Não, vamos do meio aqui, Zé. Não, mas três do lado posições. É melhor pra você. Não, mas vamos daqui e depois a gente. Não, porque depois você não vai ganhar de mim. Daqui? Mas a gente vai pôr a barreira pra cá. É. É a única vantagem que eu vou ter. Não, entendeu? Agora quem faz daqui a barreira é o Rafa. É isso. Não, você já chegou intimidado. Porque a mãe do Rafael falou, por favor, não faz gol no meu filho. A mãe dele tá aqui. É, a mãe dele tá sentada ali. Ela falou, por favor, não faz gol no meu filho. Ele trabalha no banco. Eu falei, não, pode deixar. Eu fiz 5. Você não respeitar a mãe é foda. Vai, Netão. Já tá 51, Netão. Caralho, mano, que absurdo, velho. Blank car slipping like a slip and slide. I was shooting dice till I got a nosebleed. Money on the floor, can't get cold feet. Took a L, should have. Então, eu tive uma ideia. Como aqui é de frente, tá, vamos três com a barreira ali e três aqui. Tá bom, faz isso. Tá bom. Vai virar 16 chutes, mas aí vai pra cada lado. Nossa, bonita! Kiss the ring, nah. Pedi pro Chico pra ajudar com o placar, olha lá. Fumado. Like John Snow get RIP. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. Mano, que absurdo que vocês estão assistindo aqui nesse desafio. Sério, impressionante. Já vimos desempenhos como o do Kaká, uma vez deitou em mim aqui em Orlando, inclusive. Já vimos o Marcelo deitando no desafio também. Mas o que o Neto tá fazendo aqui? Puta que eu pariu. Sabe o que é pior? Porque eu acho que vai ter um jogador puto aí, Neto. Então, porque assim, você conecta os caras, assim, aí os caras vão falar, Neto, joga porra nenhuma, mas você pega e faz então, isso. Então, eu acho assim, aí é isso que eu tenho, às vezes, a liberdade de falar quando eu tenho a oportunidade de falar para um canhão que é o desimpedido. Vamos lá. Eu chutei 7 vezes a bola, eu fiz 7 gols, e o goleiro, ele é goleiro, tá? A gente tá com vento, tem um vento contra, tem um coisa, eu sei que não tem torcida, eu sei tudo isso, mas a batida, não é possível que vocês, jogadores, hoje, vocês não tenham um mínimo de consideração com quem tá em... Isso é só fundamento, isso não... é fundamento, e eles não fazem isso. Eu desafio, já que você desafia, é um desafio, eu desafio um jogador do Corinthians, um jogador do Palmeiras, um do São Paulo e um do Santos. Eu e o Fred. Quando, aonde vocês quiserem. A gente pode fazer aqui no Desimpedido. Aonde? Então. Isso, no Desimpedido. É isso, então fechou. Vamos então, lá. Ó. Quem que é o batedor de foto do Corinthians? Fulano. Quem é que é do São Paulo? Ciclano. É isso. Quem que é o do Santos? Então vai, um cada um, aí a gente vem num lugar que não tem ninguém, só que vocês vão pipocar, que vocês são tudo pipoqueiros. Mas eu gostei do desafio, ó. Se algum jogador sentiu mordido aí, cola com nós, mano. Cola com nós, vamos fazer um desafio porque vai ser da hora, mano. Então, beleza, vamos lá. Meu segundo chute. É pedido de mãe, hein, Rafa?
since I was in the seventh grade. Had my first kid, I was only 17. Eu sabia que o incentivo da mãe, sim, seria da vida. Queria dar vida, eu quebrei as costelas dele. Minha última aqui, Rafinha. Gol e travessão. 1000 in the jeans. Get paid, little shirty, get paid. No, I'm always on my grind, 24 for 7 days. Então, ó, 46 a 81. A Daneta é fácil, ele acertou todo. Então, suave. Não é na cobrança. Não adianta me filmar mais, eu vou ter sempre a mesma reação, velho. 91 a 46. Ai, nossa, nossa, tá sacanagem eu pegar essa bola, hein? Você não tá pedindo. Ah, Rafael! A mãe. Você é uma cofinha, né? Nossa, velho. Essa, o vento me balançou. É, você viu que foi pra trás? Mano, me balançou o vento. Flex, I'm down now. Check, no drip, this. Tell him run it up. O gritão do Rafael. Oh! Beleza, minha última aqui. Vamos lá, Rafa. Vou bater falta. Essa foi muito boa, Neto! As últimas cinco. A última cinco. Eu tô pressionadaço porque eu tenho que fazer as cinco e você tem que errar duas. É, 66 para 101 são 39 pontos, não é isso? É, é uma... Nossa, mano... É, se eu fizer enfim, um... Já fudeu. Já fudeu, geral. Então é isso, então só assiste aí. Não, o se Neto eu fizer Danilo. Um, você pode empatar comigo. Mas tipo assim, você pode, cara. Oh, o Barack Obama não falou como que ele falou? Yes, we can. Essa porra então vai. Yes! Não perco mais! Porque assim, já tava curto. Bom, 111, né? Um metro. Mano, vai bater o recorde do canal. Ele errou um chute. Um chute. O goleiro pegou. Ó a barreira! Vale menos, né? Only family, me and friends, we don't get along. I put that on my name, then I put them on. Boa, Rafa. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to pull you on. Quarta cobrança aqui. Neto falou que ia cansar a perna, eu cansei o joelho. Última cobrança aqui, só pra cumprir tabela. Na última tem que fazer, pô. Tem que fazer, né? Gostei. Boa! A bola minha última!
96 a? 13 gols de 16 chutes. Eu perdi a conta. Não, foram 13 gols que eu fiz, mas os 3 que você defendeu. O que é legal é você não errar. Obrigado aí todo mundo, vocês todos aí. E os jogadores profissionais que olhem o Fred e me olhem, né? E aí vocês podem aprender um pouquinho como é que a gente bate na bola. Bom, como combinado, falei que o Caxiguinha era... Eu assumi que o Corinthians... Ah, fica assim, tranquilo. Não, tudo bem, tá bom. O Corinthians é campeão mundial de 2000. Mesmo sendo convidado, foi campeão mundial. É isso, campeão mundial de 2000. E o Edilson foi o melhor jogador do mundial, foi o Edilson Capetinha. Bom, queria muito que o Neto falasse que o Palmeiras tem mundial, que ele confirmasse, né? Porque que tem, a gente sabe. Sabe o quê? Já, velho. Tem sim! Então, mano, Netão, obrigado, valeu, velho. Cada vez mais ídolo, cada vez desculpa que eu te da encontro, demora é de demais. Fazer o desafio. Não, você tá maluco. É porque velho, eu me preparei pro desafio. É isso, é pra isso que você fez aí, mano. Você virou o rei do desafio. Rafa, obrigado, obrigado aí. Fala aí suas redes sociais lá, meu querido. Ô, Rafael de Menezes, Rafael Menezes 94, meu Instagram, pessoal que poder estar seguindo. Boa. Obrigado, muito tá prazer. Você joga onde aqui, né, Rafa? Eu jogo aqui no Sport Orlando, é um time da UPSL, terceira divisão profissional aqui. A gente tem a semifinal hoje. Oh, opa, que legal. Conferência, boa sorte lá pro Sport. Que bom. Então, obrigadão, pessoal. Fechou. Pra dar... Netão, fala aí todas as suas redes sociais, canal, jogo aberto. Eu vou falar assim. Não, deixa eu falar. Não quero que ninguém entre nas minhas redes sociais, eu quero que vocês não façam porra nenhuma, vou tudo tomar no cu. Pra fechar. Esse é o Netão. Então, me sigam no Instagram, sigam o Desimpedidos no Instagram também. Esse foi o desafio do Fred. Que puta desafio. Comentem aí com quem vocês gostariam que a gente gravasse o próximo desafio. Fechou? Clica no like, se inscreve no canal. É nóis. Tchau.